E aí pessoal, tudo beleza? Aqui é o Zé de Retro, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje estou aqui com mais um vídeo de Super Mario RPG. E vamos lá, né? Esse vídeo vai ser o começo pra gente ir pro fim, na verdade, né? Porque a gente já tá faltando agora só a fase final pra gente tá terminando o jogo, né? Não temos mais nada pra fazer, já derrotamos o Krulix, já derrotamos o Jinx, já temos as melhores armas do jogo, então a gente agora só tem a opção de tá zerando, né? Então beleza, vamos comprar alguns itens, né? A gente vai precisar de bastante itens legais, porque a gente não vai ter mais volta a partir do momento que a gente for lá pra zerar o jogo, né? Então a gente precisa de bastante itens. Beleza. Aqui a gente vai estar comprando alguns itens bem legais, com moedas de sapo, que vai ser o Explosão e o Cristalino. São itens muito bons, eu não me importo em estar gastando aqui, né, as moedas sapo, porque aqueles anéis lá que aquele outro sapo vende, pra mim não chama tanto a atenção assim, né? Beleza, agora o próximo shopping que a gente vai ser lá o da Nuvelândia, né? Porque a gente já tá comprando alguns itens lá, certo? Então vamos lá. A gente quer comprar alguns xaropes e ressuscitadores, porque a gente tá sem, né? A gente gastou tudo com o Krulix. A batalha contra o Krulix foi um gasto de recurso bem grande, né? Então a gente precisa se recuperar, né? Beleza, vamos lá. Vamos comprar. Temos muitas moedas, então isso facilita tudo. A gente precisa de xarope de maçã. Vamos comprar ressuscitador, que a gente precisa bastante, né? Porque os bosses que vão vir agora realmente vão ser um pouco mais cascudos. Não cascudos assim, né? Digamos que seja mais forte que o Krulix e tal. Mas a gente vai estar enfrentando muitos bosses seguidos, muitos inimigos bem fortes, mobs mesmo, fortes pra caramba, então é muito bom que a gente já vai preparado, né? Bom, vou jogar fora esse xarope de maçã, né? Porque a gente precisa de mais xarope de mel, xarope de maçã, na verdade, né? Confundi. Precisa de mais xarope de maçã do que xarope de mel. Então vamos comprar mais um xarope de maçã para estar compensando aqui. Então, beleza, mano. Compramos aqui todos os xaropes de maçã que a gente precisava, ressuscitadores. Temos aqui bastante xarope, bastante ressuscitador. Temos o Sapão Cola, Megalix. E ainda temos a Princesa e o Malo para estar curando a gente. Então, beleza, a gente está preparado agora para estar indo lá. A gente comprou esses dois itens aqui que a gente vai estar usando contra o último boss, que vai ser o Explosão. E o Cristalino, né? Que são itens que você já sabe que são itens que dão ataque e defesa durante a luta. E agora vamos pular aqui no trampolim e vamos para a última fase. Beleza, já vamos diretamente para o portal e já vamos cair diretamente lá naquele mundo das trevas, né? Aqui os inimigos são bem fortes, já vou logo avisando. Os mobs mesmo são para te cansar bastante, porque aqui vai ter bastante inimigo chato e vai ter bastante boss também, né? Bosses seguidos que a gente vai estar enfrentando. Bom, aqui vai ter essas argolinhas aqui, é só pular que elas vão andando, né? Já vamos salvar o jogo aqui, né? Fábrica. Beleza. Vamos continuar aqui. Já vamos ter o primeiro inimigo aqui, que vai ser um fantasma, só tomar cuidado aqui, né, pra gente não ter que enfrentá-lo. Opa, quase. E beleza, aqui vai ter um inimigo de plasma. Beleza, esse inimigo aqui de plasma, ele é bem chatinho, porque ele se multiplica, se você não matar ele com um golpe só, como vocês viram, ele se multiplicou. Por isso que eu vou trocar o Geno pelo Malo, que o Malo ele pode estar matando vários inimigos de uma vez só, então o Malo ele é mais utilizável para essa parte, né? Esse ataque aqui ele dá veneno, como a princesa ela não vai tomar esse dano, então beleza. Ele envenena o inimigo, tá, esse golpe, bem chato, e é o melhor veneno do jogo, digamos assim, é o que mais dá dano. Tá, vou deixar cada um matar um, né, que é melhor. A princesa tá dando bastante dano com essa panela, né, pelo que parece. Pelo incrível que parece, na verdade. Beleza, já vamos destruir o amigão aqui. E foi. Os inimigos de plasma aqui, não plasma, né. Beleza, derrotamos o primeiro inimigo. Deixa eu trocar aqui pelo Malo, né? Que o Malo vai ser muito mais utilizável aqui nessa parte.
E agora vai ter mais argolas aqui, mais vinho por aqui, que vocês vão estar economizando um pouco de caminho, né? Por lá é meio que um caminho a mais. Mais um inimigo de plasma pra gente estar enfrentando. Como temos o nosso amigo Mal aqui, já vai dar uma boa, mas já matamos aqui com um hit só, né? Muito bom. E o Gana ali upou. Vamos estar pegando um pouco de vida pra ele, né? Porque ele é muito fraco, questão de resistência. E agora é só pular pra cá, que não tem fantasma, não tem nada. Só a gente ir direto, né? Beleza, vamos continuar indo. Aqui vai cair bastante inimigo de plasma. E se não matar com um golpe só, aí ferrou, né? Beleza, derrotamos aqui. Bom, tá vindo mais inimigos aqui agora, né? Mas é só a gente pular naquele botão lá que vai dar boa. Opa! Nossa, cara, os caras não deixam eu apertar o botão. Beleza, derrotamos aqui, né? Mais um. Enquanto for o Mario que estiver atacando primeiro, é beleza, né, pra gente. Bom, apertamos aqui o botão. Deixa eu ir embora, rapaz. Nossa, esses caras não deixam eu ir embora, né? Beleza, vamos destruir mais um inimigo de plasma aqui. Nossa, o Mario já tá dando 500 de dano, ou seja, muito dano mesmo, né? Beleza, vai ter mais inimigos de plasma aqui. Vamos estar derrotando eles aqui também. Beleza, foi mais um. E agora vamos salvar o jogo, que agora vai vir o primeiro boss dessa parte, né? Que vai ser o nosso amigo Clock. E a gente já vai enfrentar ele aqui, que ele é um inimigo bem chato, digamos assim. Pegamos aqui a melhor martelo do jogo aqui pro Mario, né? O melhor martelo, não tem martelo melhor. Se caso a gente não tivesse pegado o Lazy Shell, o casco gordo, essa aqui seria a melhor arma do jogo pro Mario. Realmente é uma arma forte, mas só que o casco gordo ele é um pouco mais forte que esse martelo. O martelo é bem forte também, né? Beleza, aqui tá tocando o sino. E é a hora da gente estar enfrentando o nosso primeiro boss. O que ele faz por aqui? Assim estamos melhor. Então, beleza, hora de enfrentar aqui o primeiro boss. Como é que a gente vai estar enfrentando esse boss? Ele tem esses dois sinos aqui e ele, né, que é o relógio em si. A gente tem que derrotar primeiro os sinos, porque os sinos são o que vai ficar dando dano na gente. Então a gente utiliza o ataque focando os sinos, né? Trovadas dá bastante dano, ele é bem efetivo contra esse inimigo, isso é muito bom. Enquanto estiver focando a princesa, beleza, né? Treva Estelar, um ataque bem forte. Realmente esse inimigo que dá um pouco de trabalho, mas nada demais. E bom que temos duas curas aqui, né? Bom do Malon é isso. Beleza, tomei 30 de dano. A princesa se encarrega de estar curando o Malon, ou o Mario, ou o Malon cura, né? O próprio Malon. E beleza, a princesa também tá dando bastante dano, então vamos aproveitar isso, né? É bem resistente esse amigão aqui, tá? Esse ataque mata um inimigo de uma vez só, por isso que eu trouxe bastante, né? Bastante ressuscitador, que esse ataque aqui ele é bem chato. E cuidado que às vezes o inimigo vai ficar se recobrando, só que nada demais, né? Vamos utilizar aqui o reviver para não estar gastando muitos ressuscitadores aqui. Beleza, revivemos aqui o Malon. Som do caos. A princesa não vai ser afetada por isso, ainda bem, né? Ok, vamos estar derrotando esse primeiro sino, já está bem perto de ser derrotado. Se eu não me engano, cada sino deve ter em torno de 2.000 de vida, se eu não me engano, né? A gente acaba derrotando eles aqui bem rápido mesmo. Não é um boss tão forte assim, né, como os outros, mas tá valendo. Continuando focando o sino aqui, né? Não foquem o relógio, não vai adiantar, certo? Ataquezinho chato, cara. Tá usando aqui o Raio Aurora. Bem chato mesmo essa técnica. Vamos utilizar o Reviver aqui no Mario. Não tô a fim de ficar gastando agora os nossos itens aqui, né? Com esse boss, que vai ter outro boss e bastante sub-boss, digamos assim, né? Então é bom a gente estar derrotando aqui o inimigo bem, bem safe, sem gastar muitos itens, né? Tá.
hora de se recuperar. Essa recobrada aqui foi nele mesmo, então não adiantou de nada. Derrotamos aqui o primeiro. E ataque up, muito bom. Deixa eu ver o que eu vou utilizar aqui. Vamos utilizar o Layer Mente aqui pra ver quanto de vida tem mesmo esse amigão aqui. Tem 900 de vida, né? Sempre eu colocando vida a mais, né? Onde não tem. Mas beleza. Som do caos. Na princesa de novo, muito bom, né? Porque quando isso acontece, os aliados não tomam esses efeitos chatos, né? Bom, agora o Mario ele vai dar bastante dano. Olha o ataque do Mallow aqui, né? Que é a arma mais forte dele. Só que o Mallow ele não tá upado em ataque, né? Ele tá mais upado em dano mágico, essas coisas. Então acaba não sendo tão forte assim. Explosão de água é um ataque bem perigoso. Acho que não vai dar tanto dano assim, né? Já tá dando bastante dano, já destrói esse sino aqui, já destruímos. E agora é só destruir aqui o amigão relógio, né? Coloque ele um pouco mais resistente, acredito eu. Demos 500 de dano aqui, cara, dá muito dano realmente, o Mario tá quebrando, velho. Tá, agora ele vai usar o Pétala Maldita. Cara, não sei por que inventaram esse ataque, eu detesto, de coração. Esse ataque aqui ele é bem forte também, o Corona, vocês já sabem, né? Por causa da luta do Krulix, que ele utilizou bastante esse ataque Corona. E o do relógio ele dá um pouco mais de dano, mas beleza, né? Nossa, a gente já deu muito dano nesse relógio, cara. Não é possível que ele não morra, né? Deve estar perto de morrer já. Nossa, cara, ainda bem, né? Porque essa pedra de gelo é o ataque de gelo mais forte. E derrotamos aqui, né? O relógio, o Clock, finalmente. É muito forte, realmente, o Mario tá. Ele deu várias vezes 500 de dano no inimigo. Deu bastante ouro, só que a gente não vai estar utilizando esse ouro pra absolutamente merda nenhuma, né? O único shopping que a gente vai ter aqui vai ser bem no finalzinho mesmo. Então, nada muito gritante, né? Tá, e beleza, chegamos aqui nessa parte e vai ter aqui esses... agora a gente vai estar enfrentando os Ashen Rangers como se fossem mobs normais, cara, isso mesmo. A gente vai estar enfrentando esses Ashen Rangers aqui, cara, são bem chatos, né, principalmente a... Ranger Rosa, porque ela tem esse ataque Pétala Maldita, né? Que sempre é bem chato. Mais vigor. Só que todos cinzas aqui, né? O Fury tá enfrentando o Black, né? Porque o Black ele não tem esses ataques chatos aí, né? Focando a Rosa sempre, né? A gente tá derrotando ela. Inimigos aqui eles vão estar, claro, né, com menos vida que antes, né, porque senão ia ser uma coisa complicada estar enfrentando um boss toda hora, né. Mas eles têm bastante dano, isso é um problema também, Ultra Meteoro. Vamos tomar aqui bastante dano, mas beleza, né. Vamos aqui atacar, né, derrotamos. E vamos tentar pegar um item que vai estar lá em cima, né, naquela... Aqui pegamos e recuperamos tudo que a gente perdeu, né? Essa equipe aqui de Ashen Rangers não é tão complicada, a do Black, se eu não me engano, é mais forte. Beleza, vai estar utilizando aqui já o aumento de Ki. Tem um item lá embaixo que a gente vai pular, né? Pra gente estar pegando, na verdade, a gente já tá pegando mais uma Flower, né? Por que tá usando Pétala Maldita, né, minha querida? O ataquezinho maldito. Eu nem vou ficar me curando tanto aqui, né, porque a gente vai ter um cura lá embaixo, né, uma cura. Esse ataque do Mallow não dá muito dano. Não nesses inimigos. Ataque up. Mais vigor. Acho que aqui até vale mais a pena estar usando o Bowser aqui, né, porque o Bowser tem mais dano e mata logo esses inimigos aqui de uma vez, né. O Mallow não vai estar ajudando tanto a gente nessa parte.
Mas a gente vai precisar do Maulo depois pra estar lutando contra outro boss, é só trocar, né? Tranquilamente. O cara já tá transformado em cogumelo, você ainda quer atacar ele, né? Bom, beleza, matamos ali o Red, né? Vamos ver se a gente tem sorte aqui nessa parte. Perdemos. Cara, eu vou parar de ficar jogando no meio, né? Porque sempre dá merda. Tá, beleza, vamos pular aqui embaixo. E aqui embaixo a gente vai ter alguns itens bem interessantes, que é uma flower. E a gente vai ter isso aqui, né? Um cogumelo. Agora temos 70 flower points, que é muito bom. E agora vamos voltar aqui. E beleza, deixa eu voltar pra cá. Então, pessoal, vou ficando por aqui. Essa foi a primeira parte aqui da fábrica. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem seu like aí pra estar ajudando o canal. Eu sempre agradeço bastante aí críticas construtivas que ajudem a melhorar o vídeo. E até a próxima, né? Com mais vídeos aqui de Super Mario RPG. Muito obrigado, valeu, falou e até a próxima!